Bom, esse é o lago já mais conhecido, que todo mundo já tem um pouco do Jair, né? Que é o do jornalista. É, o do jornalista, né? Então, são quantos anos de profissão já, Jair? Olha, eu tenho 40 anos de profissão. Uhum. Pelo menos 35, 36 é aqui na região, né? Sim. Aí passei por praticamente todos os jornais aí impressos. Uhum. E agora eu tenho o meu blog, né? Uhum. Ainda colaboro com o jornal Mirassol, né? O Correio. Sim, sim. E desenvolvo o meu blog de notícias. Sim. Né? Então a pintura caiu como nessa história do jornalista? Então, a pintura foi um puro acaso. Eu, quando trabalhava em Rio Preto, eu conheci o seu Orlando Fusinelli, que é um pintor naif já. Né? Graduado, né? Uhum. Muito premiado, um cara interessante demais. E numa das conversas lá, falando sobre mim uma vez, né? Ele me perguntou por que eu não pintava, se eu tinha nascido em Minas, né? Minas Gerais, que é um estado voltado à arte popular, à arte folclórica e tal. E que se eu cresci no Imbu, por que eu não pintava? Ele ficou com essa coisa, você tem que pintar. Com certeza tem um pintor aí. É, eu acho que ele intuiu, né, vamos dizer assim. Tanto que eu falava, não, Fusinelli, eu não pinto, eu já até tentei pintar, ficou aquela coisa acadêmica e tal, eu não gostei, nunca mais mexi. Ele, não, mas aqui a arte naif é diferente, ela é direta, simples, né? Não tem que complicar nada. Você vai e põe o que você tiver na cabeça e pronto. Uhum. Ele simplificou desse jeito. Uhum. Isso ficou na minha cabeça. Toda vez ele falava. Um dia eu estava aqui sem muito o que fazer. Fui e comprei algumas tintas básicas ali numa livraria. Dois pincéis, um quadrinho bem pequenininho, né? Que já que é para errar, vamos errar pouco. Uhum. E cheguei. Desenvolvi uma festa que ocorria todo ano lá no Imbu das Artes, onde eu cresci, né? Que eu acompanhei todo aquele movimento artístico lá. E pintei e levei para ele a telinha, achando que, né? E foi ao contrário. Ele falou, não disse que você pinta? E se você tem esse quadro ainda? Tenho o quadro. Ah, é? Posso te mostrar aqui. Vamos lá, vem então? Então... Aí eu comecei a desenvolver. Uhum. Isso em 2018, né? Faz bem pouco é tempo. É bem recente, então, o processo. É recente. E já tá com uma... É, temos... Aqui é o seu... É. Seu grande... É, aqui a minha sala virou um ateliê, né? Uhum. Porque não tinha onde colocar todos os quadros, né? E tem muitos quadros que já estão fora, ou vendidos, né? Ou doados uhum. para museu. Enfim... E eles todos estão também no blog que eu desenvolvo só da arte naif, né? Um blog específico para isso. O que é o naif para você? Então, naif
O Naif, pra mim, é a liberdade mesmo. Esse quadrinho aí só pra... É do Orlando Fusinelli, meu mestre, o incentivador. O Naif, pra mim, é a liberdade de pintar, sabe? De pintar o que você quer sem se apegar a técnicas ensinadas, né, na escola. E você pode ousar bastante, sabe? E eu me dou bem, além de que é um hobby maravilhoso, né? Assim, você sente prazer. Né? Então, e esse quadrinho aí é o que eu falei, é o primeiro quadro que eu pintei, que o Orlando Fusinelli me incentivou e eu passei a desenvolver bastante coisa folclórica, festivas, né? Do interior. Daí não parei mais em 2018 pra cá. Muito legal. Então agora eu quero conhecer o teu cantinho lá de trabalho. Tá certo, vamos lá. Esse ateliê também é novo, é recente. Antes eu pintava aqui nessa mesa. Aqui tem um cenário bem bacana, né? Pra... E você consegue tempo pra... Pra pintar quando? À noite? Então, nesse momento eu tô pintando 2 dias por semana. À noite eu não gosto muito de pintar não, porque eu sinto um pouco de dificuldade com as cores. Então esse aqui é o ateliê que eu montei. Ah, que legal. É um cantinho meio de roça também, lembra? Sim. O campo, a simplicidade do campo, é, né? É, as coisas que eu gosto, eu penduro, né? E o Naif acende tudo, né? Toda essa cor. Exatamente, assim. Exatamente, o Naif é uma explosão de cores, né? Quanto mais cor no Naif, mais Naif ele é. Uhum. Muito bacana. E o legal é que já está começando a chegar prêmios, né, Jair? Isso que é legal, uma carreira bem... Exatamente, eu comecei assim, já com prêmios em salão de arte, selecionado em grandes bienais, né? Que são importantíssimas, como a Bienal Naif do Brasil de Piracicaba, né? É uma das mais importantes que existe. O FIAN de Guarabira, lá na Paraíba, que é importantíssimo também, né? Foi esse quadro que você vai ver aí agora. Esse quadro foi selecionado na Bienal de Gaia, na Nova Gaia, lá em Portugal. Então a gente está sendo reconhecido, né? Pelo que está fazendo. Eu já te falei isso, eu tô sentindo falta dos IPs amarelos, né? Acho que tem muito a ver com a obra Naif, né? Exatamente, quanto mais cor, né? Mas você sabe, a arte não acaba, né? Então, e eu estou em vários catálogos aí, né? Esse aqui é o Naif do Brasil, né? Com o qual eu enviei duas obras e elas foram selecionadas, as duas. Né? Uma sobre queimadas na Amazônia, o desprezo da Amazônia, que é uma coisa que está na pauta, né? Meio ambiente e tal. E outra é uma coisa bem folclórica, que é, chama Bebendo Morto, né? Que criado no interior, coisa bem interiorana. É aquele que tá ali. Exatamente. Que legal. Esse aqui é o Salão Paulista, né? Tem um quadro meu na contracapa. Esse aqui eu ganhei o prêmio Aquisição, não com esse quadro, com um outro. Sobre a Sobre a Carolina de Jesus. Esse quadro levou um dos prêmios de aquisição no Salão Paulista, que acaba nesse próximo domingo, o salão no Museu de Arte Sacra de São Paulo. Né? E aqui tem outros, um do SESI, né, que a gente também participou, uma coletiva, aqui em Rio Preto esse. Esse também. Esse é um projeto Benzedeiros. Fizemos, vários artistas fez só sobre
sobre a profissão das benzedeiras, né, pintando os quadros, e o livro conta a história delas, né, e a gente ilustrou, cada um com um quadro sobre sua experiência com benzedeira, se conheceu ou não e tal. Muito legal. Então, assim, em 3 anos a coisa ficou totalmente... Eu me apaixonei pela coisa, né? Uhum. Pelo desenvolvimento da pintura. Sim. E fui melhorando minha técnica, né? É uma técnica autodidata, mas a gente sempre tem a própria técnica, né? Sim. Tem o meu próprio jeito de pintar, meus personagens e tal, que é só meu, né? Uma coisa interessante. Sim. E como é que nasce um quadro assim? Você tem um aqui? Então, nasce no dia a dia, nas anotações. Eu vejo uma coisa, me lembro. Uhum. Isso aqui dá um quadro, é um assunto interessante, é um tema bacana. Uhum. É folclórico, né? Uhum. Ou não só, né? Ou é social, é político, social, entendeu? Eu, uhum. eu trabalho não só com a questão rural, né? Também com coisas da nossa sociedade que a gente vive, né? Uhum. E tal. Alguma coisa de protesto. Uhum. Enfim, eu misturo tudo. Tudo vem... misturado e... É, porque a arte naif não importa, ela todo tema pode ser naif, né? Nem toda arte é naif, mas todo tema pode ser naif. Uhum. Então eu parto desse princípio que tudo é possível. Sim. Então eu não tenho medo de pegar nenhum tema, para mim todos eles acabam em naif, porque eu só sei pintar naif. Uhum. E às vezes eu falo assim, eu sou naif porque eu não sei pintar. Sim. Né? Porque se eu soubesse, eu seria acadêmico, né? Uhum. Mas não, como eu não sei pintar, eu pinto naif. Uhum. Mas as pessoas gostam, porque sim, a gente vem de um histórico bastante rural, né? Uhum. Nós todos aqui, do interior, mesmo gente que está na capital, mas gosta da simplicidade, muita gente sai da capital para vir morar ou conhecer, né, uhum. o nosso sistema e tal. Eu parto desses princípios, incluindo o folclore. Sim. O folclore brasileiro, que é muito rico, uhum. tem muita coisa sobre, né? Boi Bumbá, Folia de Reis. Tudo isso já está começando a... Né, já está não, já está bem já presente ali na sua... Tem vários quadros que já tem bastante coisa, né? Uhum. Bom, queria ver então, você começar... Tem um quadro começando ali, é isso? É, eu comecei esse quadro, na verdade, foi... Eu só peguei ele uma vez, né? Uhum. Agora eu vou desenvolvê-lo. Um quadro, como eu pinto 2 vezes por semana no máximo, um quadro leva tipo 10 dias para terminar, dependendo do tamanho. Uhum. Mas se eu só pintasse, certamente seria um quadro a cada 2 dias, no mínimo. Uhum. Né? São tintas acrílicas à base de água, né? Embora seja a base de água, não parece, mas elas mancham e não saem mais, sabe? Passando, né, a parte mais tem mais espaço, depois os detalhes finais a gente acrescenta com um pincel menor, né?
detalhe. Preencher essa lona aqui, aí é uma lua bem noturna. Tá de bom tamanho. Tá. E aí as coisas às vezes mudam assim, na hora que você fez ali tal, a base, já você aconteceu. Olha e fala, não, às não vezes, é isso que eu quero. Sim, acontece. Às vezes também acontece até de acrescentar ou suprimir, depois praticamente pronto, sabe, alguma coisa. Uhum. Isso também acontece bem. Mas normalmente, como eu tenho colegas que eles pintam direto, uhum, sabe? Eu não consigo, eu tenho que desenhar, né? Uhum. Então, normalmente, como eu desenho, dificilmente vai sair fora do que eu planejei, né? Uhum. Mas já aconteceu, sim, de eu desistir, né? De uma coisa e... Mesmo ganhando prêmio e tal, você acha que ainda isso é um hobby? Ou... Olha, como é que você define isso? Vou falar uma coisa. Se falar em hobby só, né, no sentido da palavra, que o hobby é aquela coisa que você se dedica a ele e, uhum, não ganha nada por isso. Uhum. No meu caso, como eu vendo e tal, né? Senão eu vou ficar acumulando isso aqui, né? Como assim, né? Para sempre, né? Mas não vai caber, uhum, em lugar nenhum. Agora, como eu sou um cara que já aposentei, né? Isso aqui pode virar uma coisa que acrescente, sabe? No meu orçamento, né? Tanta, sim, gente faz tanta coisa para acrescentar. Sim. Então acho que eu estou dentro disso. Uhum. Né? E como aí é tudo tão pessoal, assim, como é que é a separação quando vende um quadro desse? Você fala que não é para acumular, mas deve bater uma dorzinha, assim, né? Tem algum que você fala, esse eu não vendo? Tem. Aquele... Tem alguns? Alguns, mas especialmente o primeiro, né? Uhum. Aquele lá é o meu xodó, que é o que me... que revelou que eu podia, uhum, que eu podia pintar, né? Que não era o que eu pensava, né? Uhum. Então aquele lá não tem como eu me livrar dele, né? Assim, me livrar no sentido de indispor, né? Uhum. Agora, tem um sim que dá, que você pintou, teve tanta história interior, né? Que ocorreu durante a pintura e na pesquisa dela e tal, que você se apega, né? Uhum. Mas a pessoa que comprou também se apega, né? Se, aliás, se ela comprou é justamente porque ela gostou muito. Então isso para mim já é entendeu? Uma coisa que acaba, você acaba tendo como natural, né? Uhum. Faz parte do processo. Eu sei que vai estar lá numa sala, né? A pessoa curte, ela gosta do mesmo jeito que eu tinha quadros de outras pessoas aqui na minha casa, não me disponho dele, né? Se eu tenho é porque eu gosto e gosto muito, não é só para decoração, né? Uhum. Embora também eles fazem parte de decoração, né? Sim. E quando você fica aqui, você pensa em quê? Olha, quando eu fico aqui, eu fico ouvindo música normalmente. Uhum. Fico ouvindo música. Que música que inspira um pintor? Ah, rapaz, dependendo do tema... É muito Milton Nascimento, uhum, Egberto Gismonti, uma coisa mais instrumental. Uhum.
E quando é muito mais bem popular, assim, né, como eu falei, aí sim, é Milton Nascimento, são os nordestinos. Não tem, assim, uma preferência. Eu vou colocando de acordo com o que vai acontecendo, mas, uhum. mas é sempre MPB uhum. ou instrumental, né? Sim. Essa aí é a minha base. Que é uma coisa que também eu gosto muito, história, né? Sim. Tem outras ideias aí pra fazer uma coisa mais épica. Jair, quem quer conhecer um pouco mais do teu trabalho, como é que eles acham o material? Então, todos os meus quadros, com exceção de dois que vão agora para o museu em Paraty e outro também em Paraty, que é uma mostra literária, que eu não posso divulgar antes, né, de inaugurar lá, não posso mostrar, todos estão no meu ateliê virtual. Uhum. E para achar é fácil, é só digitar lá no Google, Jair Lemos Naif, uhum. que já leva para esse meu, uhum. para esse meu ateliê virtual, e lá tá tudo postado, não só postado, é uma coisa interessante. Lá eu conto toda a história do quadro, né? Por que eu tive a ideia, o que significa, não assim, o que é o tema. Né? Se é folclore, eu digo de onde veio o folclore, por que foi formado, ou se é uma coisa da minha infância, eu conto como é que foi e tal. Uhum. Eu tive aquela ideia e por que eu pintei o quadro. Então é interessante. Essa é a diferença de um naif jornalista, né? Exatamente. Eu acho porque eu penso muito na história, né? Sempre, né? Uhum. Faz parte, então está lá toda contada. Uhum. Né? E eu, inclusive, preservo isso já pensando em futuramente, até jogar isso para um livro, né? Que já está a história pronta de como já estou fazendo, na verdade. Sim, aos poucos. Isso, né? Legal. Então é só lá, já iremos na IF e já é facinho, já a pessoa já pode conhecer. Uhum. Todo o trabalho deve ter uns 65, 70 obras mais ou menos lá, uhum. postadas. E o que o Naif está significando nesse momento na sua vida? Ah, o Naif está significando um prazer, cara, de criação. Porque, mesmo porque eu sou meio polivalente na criação, você deve saber, né? Você é compositor também, né? Além de jornalista. Compositor, faço muita música com meu filho, né? Com o Tainá Maia. Eu faço poesias, né? Então tem uma certa polivalência nesse sentido. Então a arte para mim é isso. Então o Naif, que veio bem depois, né? Muito depois. Está sendo um preenchimento assim muito prazeroso. E eu faço isso na minha casa, com a minha família, que gosta, que curte. É super legal quando você termina um quadro, minha família primeira vez, né? Uhum. Então é bacana isso. E eu, com o tempo, inclusive, agora com a pandemia, ela limitou muitas coisas, mas eu pretendo, achando assim parceiros aí, talvez de órgãos públicos ou não, para poder levar isso para as crianças, sabe? Uhum. Poder fazer alguns workshops, assim, coisas simples, mas que as crianças possam acompanhar e tal. Uhum. E, porque a criança, as crianças gostam muito desse tipo de arte, porque se parece muito com elas. Sim, sim. Então elas gostam muito. Então se um dia eu puder dividir isso com as crianças, eu vou poder. Questão de tempo, né? Uhum. Eu vou fazer isso, é um projeto que eu tenho em mim. Muito legal. Parabéns, toca aqui. Valeu.